Boa noite. Você já está assistindo um Consumidor em Pauta? Claro. Esse é o horário do nosso Consumidor em Pauta. É o horário em que eu me sinto feliz porque a TVE leva ao ar um programa de utilidade pública. Nós sempre aqui estamos defendendo os direitos que todos nós temos. Cada dia a gente fala de um assunto aqui e trata daqueles direitos que nós temos. Direito do consumidor, direito do trabalho, direito comercial, direito imobiliário, direito de família e sucessões e direito previdenciário. São esses os assuntos que nós tratamos aqui. Quer dizer, então sempre, sempre vocês terão aqui a resposta àquelas dúvidas que vocês possam ter sobre qualquer um desses temas. Tá bem? E vocês podem mandar as perguntas para os seguintes endereços. Podem mandar para o nosso e-mail, que está aí na tela. Podem mandar também para o WhatsApp, que também está aí na tela. Podem mandar também em vídeo. Em vídeo fica muito bonitinho. Eu estive olhando uns vídeos que nós recebemos ultimamente. O senhor coloca o telefone assim, ó, na horizontal, tá bom? O telefone fica na horizontal. Você pega e diz o seu nome, o assunto que quer tratar e faz a pergunta que quiser fazer. Nós vamos colocar no ar depois de editado e vamos lembrar que você é um dos nossos telespectadores preferidos, tá bem? Então isso é muito bom. Quem quiser assistir esse programa ao vivo, pode assisti-lo na página da TVE, TVE ao vivo. E podem também assistir dentro de 2 dias, mais ou menos no máximo, o programa no YouTube. Então, é muito fácil vocês assistirem o Consumidor em Pauta. E se tiver qualquer dúvida a respeito das respostas que nós temos aqui, o programa volta ao ar amanhã às 8h15 da manhã. 8h15 da manhã tem a reprise do Consumidor em Pauta para que você tire todas as suas dúvidas. Tá bem? Conversei pouco hoje, rápido, porque eu tenho muita pergunta e muita coisa boa para anunciar. Hoje nós vamos tratar de direito do trabalho. E eu tenho o prazer, depois de muito tempo, de receber aqui o Dr. Diego Paim. Boa noite, Dr. Diego, tudo bem? Boa noite, Machado. Boa noite a todo mundo que está em casa nos assistindo. Realmente, já estava até com saudade de participar aqui do programa. É verdade, doutor Diego, embora eu lembre dele, eu lembro sempre de todos vocês, né? Mas eu lembro do doutor Diego porque eu passo ali do lado do Ginásio Assunção. No meu tempo era Ginásio Assunção, hoje é Ginásio Marista. Mas no meu tempo era Ginásio Nossa Senhora da Assunção, onde eu me formei no ginásio e onde o senhor doutor Diego se formou no colégio também. Doutor Diego, antes de começar o programa em si, das perguntas em si, eu quero, a partir de hoje, lembrar a todos vocês que eu vou ler aqui. Poxa, eu comecei a guardar e não fui lendo. Agora eu vou ler a vocês as homenagens que nós recebemos diariamente, várias delas, para todos os assuntos que nós tratamos no programa. A primeira vem do senhor Luiz Carlos, ele infelizmente não diz de onde é, mas o senhor Luiz Carlos, ele vai saber quem é. Parabenizo a todos os responsáveis por exibir um programa que presta serviço de alta qualidade à população em geral. Digo sem medo de errar, é o melhor programa de interesse geral do nosso estado. Puxa vida, o Brasil necessita de informação. Continuem. Esse é o caminho. Parabéns em especial ao esforço e dedicação do senhor Machado. Senhor Machado, quem? Sou eu, tá bom? Sou eu, senhor Machado. Muito obrigado, Luiz Carlos. Muito obrigado pela sua preferência e pela sua audiência. Você que está sempre nos assistindo aí. Tá bom, doutor Diego? Viu só como é bom a gente participar desse programa? Olha, Machado, eu fico muito feliz, muito contente realmente em ouvir esse feedback dos telespectadores. Eu também volto e meia encontro alguém na rua que me reconhece do programa, manda sempre um abraço pro seu Machado e o pessoal agradece pelas informações. E de fato, Machado, o maior bem do ser humano é o conhecimento. Então, para nós aqui advogados, é uma grande honra, uma satisfação poder levar um pouco do conhecimento para a população
o que o telespectador falou é a maior verdade possível. A sociedade necessita de maiores informações, então para nós estarmos aqui prestando um serviço de utilidade pública é uma grande satisfação, e ouvir um feedback assim dos telespectadores realmente não tem preço. Eu não sei se eu fiquei muito mais contente, eu fiquei contente igual com os carinhos que eu recebi dos telespectadores ou com os carinhos que eu recebi dos nossos participantes do programa. Todo mundo me agradeceu pelos elogios, que não fui eu que fiz, foram os telespectadores, e fizeram as suas homenagens também a esse apresentador que está aqui já há muitos anos. Tá bom? Então vamos lá. Vamos fazer as perguntas, que as perguntas chegam em grande número. A primeira, doutor Diego Paim, é da dona Carla, que mora em Sapucaia do Sul. Meu salário é de R$ 1.200. Meu marido está desempregado. Tenho direito ao LOAS? Temos uma criança especial com transtorno de espectro autista. E daí, doutor Diego? Carla, vamos lá. Só para o pessoal de casa também entender o que tu estás falando, o que é o LOAS? O LOAS, que a gente chama popularmente, na verdade, é um benefício assistencial de prestação continuada previsto na Lei Orgânica de Assistência Social, que é a LOAS, né, que a gente chama. Esse benefício de prestação continuada, também chamado de BPC, ele é pago para as seguintes pessoas: idosos acima de 65 anos ou deficientes, porque ambos não têm condições de se manter, de ter renda, de oferir renda, de trabalhar. Porém, há um limitador na lei também com relação a outro requisito, que é o da baixa renda. Então, além de ser idoso acima de 65 anos ou deficiente, tem que ser baixa renda. Tem que ter, na verdade, uma condição de miserabilidade. O que que a lei prevê, Machado? A lei previdenciária. Que para receber o LOAS, o benefício de prestação continuada, a família tem que ter uma renda per capita, ou seja, por pessoa da família, de até um quarto do salário mínimo, que corresponde atualmente a R$ 275,00. Então, a gente vê aí que a pessoa tem que ter realmente uma renda muito ínfima para fazer jus a este benefício previdenciário. No caso do teu filho, Carla, que ele tem o transtorno do espectro autista, a lei previdenciária equipara este transtorno à deficiência para fim de pagamento do benefício. Com relação ao salário, a tua renda, que é 1.200, se nós dividirmos pelos três, a senhora, o seu marido e o seu filho, vai ficar aí R$ 400 per capita, fica acima do limite. Porém, tem uma saída que você pode adotar. Você pode buscar um advogado da sua confiança, levar a documentação para ele, ele pode buscar judicialmente o requerimento deste benefício, e aí tem que comprovar para o juiz federal que essa sua renda, na verdade, você tem gastos com medicamentos, gastos médicos com seu filho, você tem outros gastos. Aí o juiz vai determinar uma perícia socioeconômica para verificar como é a sua casa, as suas condições financeiras realmente. E se o juiz entender que desses 1.200, na verdade, você tem muitos gastos, ele pode reduzir a sua renda de forma a lhe enquadrar num quarto do salário mínimo per capita. E aí você pode, neste caso, receber o benefício. Então, é uma alternativa que eu trago aqui para ti. Pois é, dona Carla, né? É melhor a senhora procurar um advogado e procurar tratar disso imediatamente, porque realmente a situação está muito difícil, está muito ruim. Para quem ganha bem, já está ruim. Para quem ganha mal, então, Deus o livre. A seguinte pergunta é do senhor Sérgio, ele mora na cidade de Montenegro. Sou auxiliar de produção, meu contrato é de segunda a sexta-feira. Mas se a empresa precisa que o funcionário vá trabalhar no feriado, sábado ou domingo, e o funcionário não pode ir, eles dão advertência e com três advertências colocam na rua por justa causa. E o senhor Sérgio lá de Montenegro quer saber se isso está certo, doutor Diego. Sérgio, é necessário que a gente analise algumas situações do seu contrato de trabalho, tá? Faz parte, sim, do poder diretivo do empregador, ou seja, o poder como empresa, de exigir que os seus funcionários
trabalhem em determinados dias que não era o padrão, que ele, ou seja, que eles façam hora extra ou jornada suplementar. Mas a empresa também não pode exigir isso assim a livre-arbítrio. Tem alguns requisitos. O primeiro requisito é nós olharmos o seu contrato de trabalho. Se consta lá a previsão de que você pode sim ser chamado para fazer hora extra, trabalhar em sábado, em domingo, em feriado, ok, está tudo certo, seu patrão pode lhe exigir sim. Além disso, a empresa pode fazer com seus funcionários um acordo individual para que isso ocorra, essa jornada extraordinária em dias que não eram de trabalho habitual. Pode ter uma negociação coletiva também, através do sindicato. A lei, a CLT, prevê que, por motivo de força maior ou de necessidade imperiosa da empresa que exija que se trabalhe naqueles dias sob pena de acarretar algum prejuízo, aí também a empresa pode exigir que o funcionário trabalhe. O que, que a empresa não pode fazer? Se não tiver previsão em contrato, nem acordo individual ou norma coletiva, e a empresa estiver exigindo o cumprimento de hora extra, de que você trabalhe sábado, domingo e feriado de uma forma reiterada, e inclusive ameace, lhe dando advertência, aí eu entendo que ocorre um abuso sim na empresa. Então, estou repetindo, se não tiver previsão no seu contrato de trabalho, se não tiver acordo individual, negociação coletiva, e se não tiver necessidade, algum motivo de força maior que demande uma atividade naqueles dias, aí sim pode estar ocorrendo um abuso da empresa. Aí sim a empresa não pode ficar lhe exigindo de forma reiterada que você cumpra a jornada em outros dias que não aqueles dias normais de trabalho. Agora, se tem previsão, por exemplo, seu contrato de trabalho, e a empresa lhe chama para trabalhar sábado ou feriado, a empresa tem a obrigação de pagar as horas extras daquela semana, porque você vai ter ultrapassado o limite semanal, e também pagar o dia em dobro se for um dia de descanso semanal ou de feriado. Agora, você mencionou também que a empresa está dando advertência caso você esteja se negando. Se é uma negativa, digamos, se tem no seu contrato de trabalho que você deve trabalhar, caso a empresa lhe chame, e você está se negando, sim, isso pode ser enquadrado como insubordinação sua. E a empresa pode dar advertência. Você mencionou que 3 advertências a empresa dá uma justa causa. Isso não é uma regra geral, tá? Não existe nada na lei que tenha uma previsão dizendo que a cada 3 advertências é uma suspensão e depois a justa causa. Não, isso não existe na lei. Isso é uma prática que as pessoas adotam, mas não tem amparo legal. Para a empresa aplicar a justa causa, Machado, que como nós sabemos é a maior punição possível que a empresa pode aplicar ao seu funcionário, ele tem que ter cometido uma falta muito grave, a ponto de tornar insustentável a manutenção do contrato de trabalho. Então, não são 3 advertências que necessariamente vão ocasionar uma justa causa. Mas eu sempre lembro que nós devemos atentar, por exemplo, ao seu contrato de trabalho para ver se tem essa previsão de horas extras, para você ver se a sua negativa está sendo legítima ou não. Então, se for uma negativa infundada, aí a empresa pode lhe aplicar, sim, uma advertência. Depois, né, quando eu digo que eu adoro fazer esse programa, as pessoas às vezes nem sempre acreditam muito, mas a resposta com essa que o Dr. Diego deu agora é absolutamente esclarecedora de todo o problema que o nosso telespectador tem. Assim como ele, muitos outros foram atendidos também. Poxa vida, eu fico feliz em time que eu tenho. A próxima pergunta é da dona Cristina, de Campo Bom. Primeiramente, tem um elogio aqui para nós. Ó. Primeiramente, quero agradecer muitíssimo a todos os brilhantes advogados e, é claro, ao simpático e acolhedor apresentador, que é esse que vos fala, né? Por esclarecerem nossas dúvidas de maneira tão solidária e didática. Gratidão. Poxa vida, eu não sabia que eu era tudo isso, mas eu sou. Então é por isso que estão mandando dizer que a estampa do apresentador é que faz brilhar o programa. Não é, não. É tudo isso e muito mais, Machado. Não, o brilhante aqui são as respostas que os advogados nos dão. Bom, vamos lá. Seguindo na dona Cristina, lá de Campo Bom. Minha pergunta. Meu marido aposentou-se em uma grande empresa. Ela diz aqui qual é a empresa, em 2015, mas continuou trabalhando na mesma empresa até 2019. Naquela ocasião, a empresa estava oferecendo ao funcionário, já aposentado, alguns benefícios para que eles se afastassem.
O pedido de demissão voluntária previa, entre outros benefícios, a manutenção do plano de saúde vitalício. Ele já está sendo repassado, 50% dos custos aos funcionários, e agora há movimentos para acabarem com esse benefício, passando os mesmos a contribuírem com 100% para o plano. A dona Cristina quer saber se isso é legal. E pergunta também, considerando que ofereceram esses benefícios aos seus funcionários aposentados, querem em contrapartida, que em contrapartida elas se afastaram. Qual a orientação que o senhor dá para a dona Cristina, doutor Diego? Dona Cristina, primeiramente, muito obrigado pelo seu elogio. É muito satisfatório para a gente que está aqui do outro lado receber esse feedback de vocês. E com relação à tua pergunta, só para explicar também, para compartilhar um pouco com os outros telespectadores, o que é o plano de demissão voluntária, também chamado de PDV. Nada mais é que um acordo que a empresa faz com seus funcionários, de forma que ela oferece, vamos falar bem claramente, ó, vocês pedem demissão, né, se demitem da empresa, e em contraprestação, a empresa vai oferecer para vocês um pacote de benefícios. Então tem lá o João, a Maria e o Pedro. Vão assinar um contrato com a empresa dizendo, ó, estamos nos demitindo, né? Em contrapartida, a empresa vai assinar dizendo, bom, como vocês estão se demitindo, eu vou pagar para vocês um valor X, mais um benefício do plano de saúde, um outro benefício. Em contrapartida, normalmente esse PDV, Machado, ele é feito com os sindicatos representando ambas as categorias, a empresa e os empregados. Até porque o sindicato tem poder daí para fazer nessa negociação, nesse PDV, um acordo em que o empregado está dando quitação do seu contrato de trabalho. Então, um PDV homologado pelo sindicato faz com que o empregado ele não possa mais ingressar na justiça buscando qualquer direito trabalhista. Justamente porque a empresa fez um acordo já pagando verbas a maior do que ele teria direito. Então, isso acaba sendo benefício tanto para a empresa quanto para o empregado. Especificamente, Cristina, com relação à tua pergunta do plano de saúde, é normal, relativamente normal, a empresa oferecer uma extensão do plano de saúde ao seu funcionário e aos seus familiares. Quanto à contribuição, à coparticipação, né, que a empresa paga uma parte normalmente, o empregado paga a outra parte. Isso tem que estar expressamente previsto no plano de demissão voluntário, no PDV, justamente para não gerar dúvidas futuras. Então, o que, que eu vou te aconselhar? Pega junto com teu marido esse PDV, dá uma boa lida, se vocês não entenderem, levem para um advogado, faça uma consulta com um advogado de confiança de vocês, para que ele lhe explique o que foi feito ali, ou até mesmo pode procurar a empresa, o jurídico da empresa, enfim, com quem foi feito, o sindicato também pode esclarecer, mas o que, que tem que ser visto? Quais eram exatamente os termos desse PDV? O que, que previa nesse PDV? Que a empresa ia pagar o plano de saúde de forma vitalícia, com participação totalmente deles, ou meio a meio, se isso estava previsto, agora eu entendo que a empresa não pode alterar isso. Então, como você ouviu rumores de que eles estavam querendo alterar, por enquanto, a princípio, nada alterou, nada modificou. Mas, se a empresa vier a querer modificar isso, eu entendo que é ilícito, porque justamente o plano de demissão voluntária faz lei entre as partes. O que foi decidido no PDV, depois não pode alterar. E a recíproca também é verdadeira. O empregado não pode depois querer discutir alguma questão na justiça porque já foi acertado no PDV. Então, verifica bem essa questão e, se tiver dúvida, consulte um advogado. Doutor Diego Paim, nós vamos fazer um breve intervalo, mas o nosso intervalo é bem breve mesmo aqui. É só um tempinho que para a gente tomar um gole d'água. A gente vai e volta. Você está assistindo o Consumidor em Pauta e hoje nós estamos tratando do direito do trabalho. Eu tenho comigo o prazer de ter aqui, não ao meu lado, porque ele está lá no escritório dele e eu aqui no meu, doutor Diego Paim, que é do Dias e Paim Advogados. Doutor Diego, o senhor Assis de Santa Rosa, ele diz assim, ó, um processo trabalhista meu faz 1 ano e 6 meses que foi para Brasília na terceira instância. Quanto tempo demora para ser julgado?
É a pergunta dele, doutor Diego. Olha, Cis, essa pergunta acho que todo advogado escuta com frequência, tá? Quanto tempo demora um processo trabalhista? Depende. Depende do quê? De qual vara que cai, tem vara que corre mais rápido o processo, tem vara que é um pouquinho mais demorado o processo, tem juiz que marca audiência para daqui a um mês, tem juiz que marca para daqui a 6, 8 meses a audiência. Mas assim, ó, um tempo médio de duração de um processo, tá? Um ano, mais ou menos, no primeiro grau, um ano a um ano e meio, mais, digamos aí, um ano no segundo grau. E eu peguei uma estatística esses dias, Machado, até foi interessante cair essa pergunta, porque esses dias eu estava lendo mesmo a estatística do TST. O CNJ, que é o Conselho Nacional de Justiça, sempre faz todo ano um apanhado, a justiça em números, né? Que ele verifica quanto tempo está durando a tramitação de um processo, qual tribunal que tem mais produção, qual que tem menos, dentro do tribunal qual a turma, qual a vara que tem maior produção, qual que está mais atrasado. Então, no TST, que onde está o processo do seu Assis, o tempo de tramitação, ele sempre foi em torno de 1 ano e meio, 2 anos, certo, seu Assis? Mas ano passado, e aí é uma boa notícia que eu trago aqui para os telespectadores, ano passado, como estávamos em pandemia, né, Machado? Todo o TST trabalhando em home office, praticamente, houve um aumento da produção lá no TST. E aqui no TRT também, o regional nosso. Então, ano passado, o tempo médio ficou abaixo de 1 ano de tramitação dos processos lá no TST, como o senhor falou, terceira instância, né, instância extraordinária. Então, a boa notícia, seu Assis, é que o seu processo não vai para uma quarta instância, não existe. Então, agora, se já está há 1 ano e 6 meses no TST, a tendência é que em seguida o seu processo esteja voltando. Claro, tem que analisar o caso a caso. Daqui a pouco é um processo um pouco mais complicado, que teve mais recursos da empresa. Tudo isso pode acontecer. Mas eu aconselho que o senhor dê uma conversada com o seu advogado para entender um pouco melhor em que fase que está no TST. Porque o processo chega no TST, passa por um juízo de admissibilidade do recurso, aí tem alguns prazos, esse processo depois ele entra para uma pilha do juiz julgar, daí vai para a pauta, vai para uma sessão de julgamento, então aí depois cabe recurso também da empresa, pode entrar com embargos, enfim, tem alguns recursos ainda dentro do TST. Então verifica com o seu advogado para ver em que fase que está, mas a princípio não é para demorar mais tanto, tá, seu Assis? Em seguida deve estar voltando seu processo para dar seguimento na fase de pagamento. Eu tenho mais uma pergunta aqui, e essa pergunta tem um elogio também a um programa. Hoje o doutor Diego pegou aqui só elogios para o programa, então vamos lá. E abençoado de hoje aqui, né? O senhor Nilson mora na cidade de Gravataí. Parabéns pelo exemplo de programa, onde podemos tirar todas as nossas dúvidas. Aí eu fico chateado porque eles mandam um abraço para mim, né? Um abraço ao Machado e toda a sua equipe. Muito obrigado mesmo, Nilson, viu? Ah, continue nos assistindo aí, que você vai ser bem esclarecido. Daqui a pouco você vai estar sabendo muito mais que os advogados de direito do trabalho, como eu. Não, não, brincadeira minha. Trabalho no mercado, já avisei um ano atrás que não concordo com a contribuição sindical. Agora me avisaram que tenho 3 dias para ir ao sindicato fazer uma carta de próprio punho dizendo que não quero como contribuir. Passaram o número de telefone do sindicato, só que devido à pandemia o sindicato não atende. Ou seja, vou ter que pagar? Está me parecendo jogadinha ensaiada. Eu não posso fazer uma carta de próprio punho e assinar e entregar para a empresa que eu trabalho? Pergunta o senhor Nilson. Pode ou não pode, doutor Diego? Nilson, você falou jogadinha ensaiada aí, Machado. Lembrei do ataque maravilhoso do nosso time, né? Que eu não vou mencionar qual é aqui, mas que tá metendo gol. Deixa assim. Mas, Nilson, vamos deixar assim. Mas, Nilson, o teu patrão, ele está completamente errado, tá? Desde a Lei 13.467, lá de novembro de 2017, quando ela entrou em vigor, dia 11 de novembro, essa questão da contribuição sindical, ela se tornou facultativa, ela não se tornou mais obrigatória. Então, atualmente, como é que funciona? Atualmente, eu digo, desde lá de novembro de 2017, a contribuição sindical se tornou não obrigatória. Então, o empregado que ele quer contribuir para o seu sindicato,
ele tem que assinar uma declaração de próprio punho e entregar para a empresa, certo? Não é no sindicato. A empresa não mais deve descontar dos seus funcionários. Aquele funcionário específico que tiver interesse de contribuir para o sindicato deve fazer uma declaração de próprio punho, de preferência coloca todos os dados ali, eu, fulano de tal, CPF número tal, que trabalho aqui na empresa X, tenho interesse, desejo contribuir para o meu sindicato. Aí ele entrega para a empresa, pega um protocolo com a empresa vai descontar o valor dele e a empresa tem a obrigação de repassar esse valor para o seu sindicato. E a contribuição sindical, só para lembrar para o pessoal, serve justamente para custear as atividades do sindicato. O sindicato tem como sua função primária, como sua principal função, defender os direitos daquela categoria. O sindicato ele tem um poder de negociação coletiva, ou seja, de negociar com as empresas e com os sindicatos patronais direitos dos seus funcionários daquela categoria. Então, na hora de contribuir ou não contribuir, é necessário a gente, inclusive, conhecer o nosso sindicato, né, Machado? E tomar frente, participar, ver como é que funciona o sindicato para ver se vale a pena ou não contribuir para aquele sindicato. E lembrando que a contribuição sindical equivale a um dia de salário por ano de trabalho. Doutor Diego Paim, tive um prazer enorme em recebê-lo aqui mais uma vez. Fazia tempo que a gente não se via. Vamos nos ver mais seguido no que a pandemia deixar. Muito obrigado, doutor Diego. Volte sempre. Obrigado, Machado. Como eu disse no início, é sempre uma honra e um prazer estar aqui. Lembrando a vocês que nesta quarta-feira eu estarei de volta aqui. Vou apresentar às 6 horas da tarde mais um Consumidor em Pauta. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá.